Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma videoaula, né? E hoje o nosso componente curricular de estudo é matemática. Ok? E aí, como é que vocês estão? Gostaram das aulas de português? Bem fácil, né? Espero que vocês tenham aprendido, né, sobre concordância. Tenham desenvolvido as atividades, que é muito importante vocês estarem desenvolvendo, né? Lembre-se que é a única forma de avaliar vocês aí na sua casa. Pega o seu material de estudo, né? Já foi lá para o seu ambiente de estudo? Ótimo. Abram aí na página 228 e 229 no livro de matemática. Nós iremos estudar, olhem, porcentagem. E o que é isso, porcentagem, né? Porcentagem é uma medida, né? É uma medida matemática que a gente utiliza para acrescentar ou diminuir, né? Então, é muito utilizado nos bancos, em lojas, né? Muito utilizado no dia a dia para pedir descontos. Então, utilizamos a porcentagem, ok? Então, páginas 228 e 229. No item 1, né? Nós temos aí uma atividade, né? Tentar desenvolver o item 1, o item 2, o item 3, para vocês perceberem as estratégias de cálculo de porcentagem, né? Lembrando, o cálculo de porcentagem é sempre o quê? Porcento de 100. Porcento de 100, né? Então, olha, por exemplo, 25%. 25%, né? Então, olha, é uma fração, né? Então, vamos lá. No item 1, diz assim: para saber quanto é 25% de 400 doces, Silvia fez o quadro ao lado. Complete-o. Ela fez aí uma taxa percentual de 400, de 100% ou 100 em cada 100. Uma quantidade de doces que deu 400. 50% ou 50 em cada 100 deu 200. Lembrando que na porcentagem, você tem que ser bom na multiplicação. E 25% ou 25 em cada 100 dá R$ 100. Então, olha, no quadradinho dela aí, ela botou assim, ó, que é os dois itens que faltam. 50%, né? Em cada 100. Dá o que aqui? 200. 25% em cada 100. Dá o que aqui? 100. Então, a quantidade de doces aí é 200 e 100. Isso aqui é o item A. No item B, pede para você calcular. Como você faria para calcular 10% de R$ 400 com base nesse quadro de Silvia? Então, olha, preste atenção, olha. 10% de R$ 400. Como é que você vai fazer aqui? Eu pego os 400, lembrando, vezes, olhe, os 10%. Olha aqui, turminha, como é. Eu quero 10% de os 10% de R$ 400. R$ 400 vezes 10%, porque tem que ficar em forma de fração. É que eu faço? Eu corto aqui esses dois zeros, olha. Fica quanto aqui? R$ 40. Lembrando de fazer o quê? A multiplicação. 4 vezes nada, 4 vezes 1, 4. Ok? Então, 10% de R$ 400 dá um total de R$ 40. Isso aí é a resposta do item B da página 228. Vamos para o item 2. Observe a situação. Quanto custam duas bonecas e um carrinho? Ela fez a pergunta, né, a menininha aí, né? Vocês aí atrás de brinquedos, né? Aí o vendedor, né, da loja de brinquedos responde assim: R$ 60. Mas se você pagar à vista,
terá 10% de desconto. Turminha, lembra que eu disse que porcentagem é uma medida que a gente é uma medida matemática para acrescentar ou diminuir, né? Obter descontos, muito utilizada, né, no dia a dia, nas lojas, nos estabelecimentos comerciais, nos bancos, para pedir o quê? Acréscimo ou desconto, né? Então, aqui ele disse que à vista teria um desconto de 10%. Aí diz assim, agora responda as questões. Qual é o valor do desconto na compra à vista? Você vai pegar o quê? O valor de R$60. Item 2. O valor de R$60 vezes 10%, né? Então, aqui você corta, né? Então, olhe, fica quanto aqui? 6 vezes nada, 6 vezes 1, R$6, né? Então, qual é o valor do desconto na compra à vista? R$6. Aí diz assim, item B. Quanto custarão à vista os brinquedos mencionados pela garota, né? Então, se o produto aí, se o brinquedo, ele tem um valor de R$60, mas teve 10% de desconto. Então, olha, fica 60 menos R$6, que vai ficar o quê? Um valor de R$54. É o produto que ela vai pagar à vista, se ela levar esse produto. Claro. Então, quanto custarão à vista os brinquedos mencionados pela garota? Nós obtivemos o quê? Um desconto de R$6, né? Então, 10%, né? Em R$60 dá 6. Então, 60 menos o desconto de R$6 ficou R$54. Ok? Estão dando para acompanhar. Vou apagar aqui para a gente fazer o item 3. Né? Já prestaram atenção que tem que ser bom na multiplicação. Né? Essa porcentagem. Ok? Então vamos lá. Item 3 diz assim. O item 3. Pegando o livro novamente aqui. Um site de viagens realizou uma pesquisa com 600 turistas. 600 turistas. Esse é o valor que vocês irão guardar aí, viu? Para desenvolver essa questão. E diz assim: sobre a preferência entre os 3 restaurantes de uma cidade. O gráfico seguinte mostra o resultado. Gente, tem um gráficozinho aqui que vocês têm que prestar atenção direitinho. Nós temos aqui, ó, um gráfico de... Ele pode ser chamado gráfico de setores. Gráfico de pizza, enfim, na geografia é gráfico de pizza, na matemática é gráfico de setores. Preferência dos turistas por restaurantes, aí nós temos aí salada mista, representado pela cor roxinho claro aí, caldo bom, representado pela cor aí, um vermelhinho claro também, e sabor da roça, pela cor pelo amarelo aí. Então, aquele que tem a maior porcentagem é o salada mista, que 50%. Aí diz assim no item A, quantos turistas entrevistados disseram preferir o restaurante salada mista? Então, a gente vai pegar esse total aqui de 600 turistas, né? Então, vai, quanto é 50% de 600? Como é que você vai desenvolver aí o cálculo? 50% de 600 vai ser como? Então, eu vou pegar 600 vezes 50%. O que é que eu faço aqui? Eu corto os dois zeros, né? O que é que eu faço? 6 vezes 50, 30, né? Ou, desculpe, 300, né? 6 vezes nada, nada, 6 vezes 5, 30. Então, 300. Eu esqueci de colocar o zero, viu, turminha? Brincadeirinha aí, viu? Foi pra vocês descolarem. Mas, é isso aí, turminha, né? Então, 50% de 600. 600 vezes 50%. Você, o quê? Corta os dois zeros e faz a sua multiplicação. 6 vezes nada, nada, 6 vezes 5, 30. Então, 300 pessoas, né? Então, 50% de 600 dá 300 pessoas que preferiram esse restaurante, que é o salada mista. Aí, no item B, ele faz duas perguntas. Quantas pessoas preferem o restaurante caldo bom? 25%. E o sabor da roça, 25%. O que é que você vai fazer? Você vai pegar o total de turista, que é 600, e fazer o quê? 25% de 600. Vamos lá? Olhe,
Pego aqui os 600, olha o mesmo esquema, vezes 25 por 100, né? O que é que a gente faz aqui? Corta os dois zeros e vai fazer a multiplicação. E dá um total aqui de quê? 150 pessoas. Caso você tenha dificuldade de fazer a sua continha, olha, é só você fazer aqui. 6 vezes 5, 30. 6 vezes 2, ou 2 vezes 6, 12. 3, 14, 15. Dá o mesmo, né? É só aqui a forma direta. E aqui, se tiver dificuldade em fazer direto, você faz com a multiplicação, fazendo a continha, armando aí, efetuando, ok? Os fatores para ter o seu produto. Lembra lá dos termos da multiplicação? Então, vamos lá. A mesma coisa está pedindo no outro. E o sabor da roça? É a mesma coisa, você vai repetir o mesmo cálculo. Por quê? Porque tem a mesma porcentagem, 25% de um e 25% de outro. Então, você vai fazer o quê? 600 turistas, que é o total, que tem que vocês prestar atenção nisso, para não se confundirem, vezes 25%, né? Corta os dois zeros e faz a multiplicação. 6 vezes 5, aqui, 30, né? E aí, 6 vezes 2, 12. Com mais 3, 15. 150 pessoas também, né? 12 com mais 3, 15. Então, dá 150. Então, o mesmo cálculo que você fez para saber a preferência do restaurante Caldo Bom é o mesmo cálculo que você vai utilizar para fazer e saber a preferência das pessoas com relação ao restaurante Sabor da Roça. Preste atenção como vocês vão montar, né? Se é 50% de 600, então você vai pegar o número aqui total vezes a porcentagem, né? E aí, por 100, na forma fracionária. Então, vocês se atentem a essa forma para vocês não esquecerem quando forem fazer cálculos de porcentagem, ok? Então, aí vocês têm aí também para desenvolver a questão 4, a questão 5, né? Lembrando, dentro desse mesmo esquema de vocês aqui que eu acabei de explicar, viu? Pega o número total que está sendo pedido, vezes a porcentagem, se for 10, 20, 30, 40, vai depender do que vinha pedindo, por 100. Corta, né, os zeros, nesse caso aqui, ó, e faz a multiplicação, ok? Então, eu deixo um beijo para vocês, né, bons estudos. A professora, não consegui entender a sua explicação. Vocês podem estar pedindo aí orientação ao seu professor, né? Pra ver se ele consegue ver uma melhor forma, né? Pra passar pra vocês. Caso vocês não estejam, né? Entendendo a minha forma de explicar. Mas, um forte beijo e bons estudos. Espero que eu tenha compreendido. Dúvidas? Dê um pause aí, ó. E voltem aí na explicação sobre como montar cálculos de porcentagem.